Em Governador Valadares, a campanha para realmente termos as férias segura também resultou em apreensão, só que desta vez, arma de fogo. O repórter Miguel Brás está de volta e conta pra gente esse assunto. Miguel. Pois é, Saulo, vale lembrar que a operação Férias Seguras começou na última segunda-feira, dia 17, e vai até o dia 31 de julho, e as ações ocorrem em todo o estado de Minas Gerais. Vale lembrar também, né, que o objetivo é garantir a segurança de quem está pegando as estradas nessas férias e também combater crimes de trânsito, tráfico de drogas e outros delitos. E durante a fiscalização na BR-259, no posto da Polícia Rodoviária, uma caminhonete foi abordada. O motorista apresentou bastante nervosismo, o que levantou a suspeição por parte dos policiais. Ao realizar uma vistoria, a Polícia Militar Rodoviária encontrou uma arma e um carregador de pistola. O tenente da Polícia Militar Rodoviária, Marcelo Gomes, participa conosco dando mais detalhes desta ocorrência. Vamos acompanhar. A Polícia Militar de Minas Gerais, por meio da Polícia Militar Rodoviária, realizando blitz hoje, férias segura, no KM-144 da BR-259, realizou abordagem a um veículo Ford Ranger. No interior, o condutor demonstrou um nervosismo exacerbado, que gerou suspeita por parte da equipe. Durante as buscas do veículo, foi encontrado um revólver calibre .38, com mais quatro munições intactas e um carregador de pistola calibre 380. O condutor não tem o porte e nem tampouco o registro da arma de fogo. Face a isso, vai ser conduzido à presença da autoridade policial para responder pelo crime de porte ilegal de arma de fogo. Pois é, Saulo, após todos os procedimentos no posto de fiscalização, o caso foi encaminhado para a Delegacia Civil da cidade. Volto com você.